Acompanha. Vamos. Marcou. Acompanha. Vai fechando, João. Acompanha ele, João. Postura. Quadril. Vamos. Trabalho de tronco. Vai aproximando. Vai embora, João. Seca ele, João. Não dá o bote errado, não, João. Tá tomando drible de corpo, João. Não pode. Vamos. Acompanha. Cercou ele. Vai embora. Vai embora. Isso. Acompanha, João. Vamos, Matheus. Dá o gato nele, Matheus. Dá o gato. Engana. Vamos. Boa, vai embora, vai embora, vai embora. Isso, acompanha, acompanha. Vai, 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 vai embora, vai embora. Boa, Matheus. Vamos, João. O músculo não tá mais aguentando, né, João? Vai embora. Acompanha, vai embora, levanta, vamos. Vamos, vamos. Mais uma, vai, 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 vai embora. Mais uma, vamos dar o gato nele. Vai embora, tá bom, vai embora, vai. Mais uma. Tá bom, chegou, beleza. Ok.